Como tá virado. Aí. Guardar pra chegar algumas pessoas, né? Eu não sei se vai ter muita gente, porque eu não avisei nada, né? Só entrei de uma vez. Entrou alguém online aqui, deixa eu ver. Salve aí quem for chegando. Antes de entrar no tema aí da live, quero dar um recado aqui. É na questão lá do porquê citamos o Hélio Couto novamente. Mas dessa vez eu nem vou citar o nome do Hélio no título e nem nada disso, porque já tem tempo que eu venho explicando o porquê de eu citar, né, o nome dele, porquê de falar do trabalho dele, especificamente no meu caso, porquê que eu cito. Mas é difícil a galera, né, os alunos, os que se dizem aluno dele, entender, porque é complicado. Tipo, eu também defendo um ponto, né? Eu já falei várias vezes, né? Eu passei pelo Hélio Couto, fui aluno do Hélio Couto, não vou ficar repetindo. Para quem estiver chegando aí agora, eu tenho um canal. Depois eu deixo aí nos comentários. Se a Drico seguir, eu colocar nos comentários aí o meu canal. Eu falo de diversas coisas. O meu canal já tem vários vídeos, já quase 3 anos aí colocando vídeo, então falei de diversas coisas. E às vezes eu cito o Hélio Couto porque eu vim do Hélio Couto, passei pelo Hélio Couto, né? E o nosso conhecimento passado na escola aqui, escoladelucifer.com.br, tem, por mais que os alunos deles não aceitem, não entendam, porque a questão é que eles não entendem, né? E os pouquinhos que começam a querer entender já não aceitam pra, né? Mas se estudar o nosso trabalho vai entender que existe uma ligação, né? Não tem nada de ego, essas coisas, querer aparecer, querer crescer. Acaba acontecendo, né? De crescer e tudo mais, mas a questão é atemporal, é realinhamento de conexões atemporais, realinhando no tempo, coisas necessárias de serem ditas, né? Assim como eu defendi o trabalho dele na época que eu via aquilo que eu via, agora eu defendo aqui o nosso trabalho que acaba, de certa forma, tendo que falar dele, entende? Por que que eu não fico falando de outras pessoas? Porque não é necessário ainda, né? Tem vários aí, ó, que, do Brasil, por exemplo, que também palestram, que são famosos, né? Você tem o Laércio Fonseca, o Lalá, né? Você tem, sei lá, diversos. Eu poderia falar de diversos. Mas por que que eu não falo? Primeiro ponto, por eu não ter o conhecimento abrangente, como eu tenho do Hélio Couto. E também por não ser necessário no momento. Se em algum momento eu tiver que pegar alguma palestra do Laércio, por exemplo, ou de qualquer pessoa, e fazer uma análise, eu irei fazer. E por que que eu não posso? Não tem react? As pessoas não fazem react? E o react não é simplesmente você reagir àquilo que está acontecendo? Mostrar ali a sua visão? E por que, quando se trata de fazer isso com o Hélio Couto, as pessoas acham ruim? E eu digo isso de uma forma assim, ó. Quando eu vejo alguém citando, por exemplo, a nossa escola, a IDL, ou então o Bob, que é o meu mestre, ou então qualquer um mestre daquela escola, aluno daquela escola, não importa, eu vou lá e olho. Se eu ver incoerência no que foi dito, eu vou e argumento sobre aquilo que foi dito, ou comento nos comentários, ou faço um vídeo, entende? Eu vou no argumento. Agora não, eu posso dar como exemplo recente. Fiz um vídeo falando por que a gente cita o Hélio Couto, expliquei detalhadamente. Chega uma pessoa sem argumento e fala, por exemplo: ah, agora um bando de crianças catarrentas vão, sabe? Esse tipo de posicionamento que essas pessoas têm. Elas não querem pegar e falar: ó, eu discordo de vocês nesse ponto, nesse aqui, porque o Hélio Couto fala isso aqui e é mais coerente que isso aqui e explico o porquê. Não, a gente pega, igual hoje também, né? Foi hoje ou ontem, eu acho que foi hoje, saiu mais uma parte ali dos vídeos que o Rogério tá fazendo, porque o Bob fez várias lives, as lives ficam grandes, aí é tirado algumas partes específicas, né? Vários temas, aí os temas vão sendo separados. Então tá tendo aí uma série de vídeos que vai sair da live feita pro Hélio Couto, então vai sair por temas. E no tema de hoje, foi explicado por que que o mundo, né? Por que que a mecânica quântica não pode ser revelada para o mundo? Ali o Bob explica especificamente, reagindo ao vídeo do Hélio Couto, quais pontos que ele ou está errado ou que falta ali uma abrangência, explicando, né, com argumentos. Chegou uma pessoa no comentário e falou assim: ah, eu queria saber por que que você não explica no que ele está errado, só fica. Eu vi que você, o seu trabalho se baseia em atacar o trabalho dos outros. Ele comentou
no vídeo onde havia várias explicações sobre vários pontos, por que que ele não explicava onde está errado. Então percebe que o Bob tem razão quando ele fala, num vídeo dele muito antigo, que é os 7 dias da criação, onde ele fala que não importa o que é dito, o que importa é o que você pode entender. É o que o próprio Hélio Couto falava, dissonância cognitiva. Então não importa o quanto a gente insiste em querer... E por isso que o Bob sempre fala também, é a dor. Se a pessoa não sentir... E vai, agora vão falar que é discurso de ódio, né? Mas é um fato que enquanto a pessoa não sente a dor, entende? A dor mesmo, de se perder naquele vazio, nas suas próprias criações, na agonia, naquele desespero de não entender mais nada. Enquanto ela não chega nesse ponto, ela não é capaz de questionar. Seja lá o que for, questionar. Entende? Enquanto isso não acontece, não. Você pode explicar o que for, ela não tá procurando, ela tem certeza. Então ela não vai querer prestar atenção. Ela já vem com estereótipos, ela já vem com preconceitos. Ela já acha que sabe tudo. E mesmo no vídeo eu explicando que a gente não se importa com a aparência, com a forma de se expressar, a gente é real, né? Qualquer um que me vê aqui nos vídeos sabe que eu sou assim em qualquer lugar. Entende? A gente não faz, não veste um estereótipo. Entende? Não tem uma, não é uma canalização que eu tô fazendo aqui, por assim dizer, né? É diferente. Eu não vou falar, ah, aqui é o ser tal, ali é o ser tal, aquele outro, ali é o outro ser. Não, é o Leandro falando. Entendeu? Na base da coerência de tudo que a gente passa aqui, os processos eternos da consciência, a cognição. Então é difícil para eles entenderem isso, né? Eles ficam, né, cheios das formas. Então se eles chegam e vê uns moleque maluco, né? Ele não vai querer prestar atenção. E que vai contra até os ensinamentos do próprio professor deles, que fala, ó, preconceito só atrapalha. Por exemplo, se você não gosta de gay, negro, mulher, homem, seja lá o que for, se você chega num lugar e ali tem aquele que você não gosta, e você o evita, você pode estar perdendo a oportunidade de sua vida, de encontrar aquilo que precisava, conhecimento que você precisa conectar, seja lá o que for. Então, o próprio Hélio fala disso, preconceito, mas eles não. Eles chegam, né, mal sabe, viu o título, mal sabe do que se trata, e já começa. Preconceito. Diferente da gente, igual eu volto a dizer, por que que cito Hélio Couto? Eu tenho a minha última live, tá aqui no Facebook, tá no meu canal, eu explico o porquê de ser citado. Ainda assim, aparecem pessoas que deixam bem claro que nem o vídeo em questão viu, né? Ainda menos os outros, né? Os que eu fiz, o que a galera toda fez aqui no portal. Mas enfim, eu não vou ficar muito nesse tema não, porque eu acabo ficando um pouco agitado, né? Porque não, é o que o Bob fala também, não dá para você argumentar quando o argumento não basta. Não dá para você ficar explicando, sabe, o que já foi explicado. Não dá. Então, ou você deixa de uma vez, né? Ou então não tem como o que fazer. Porque explicar não basta. Eles não, quem precisa entender, quem precisa assistir, não vê. Só como sempre. Mas eu vou falar um pouquinho sobre o tema do título aí dessa live, que é uma pergunta que eu vi num grupo aí, que eu não sei o nome agora, a gente fica vendo os grupos. É tipo o trabalho ali do Mestre Bob também, é de olho no teatro. Eu fico ali olhando como é que o teatro tá raciocinando, o que que eles estão pensando, o que que eles estão vendo, quais são as dúvidas, para ver o que a gente pode trazer para acrescentar, né, pro todo, né, para essa verdade geral, né? Não é para uma pessoa específica ou outra, é pro coletivo, né, para sintetizar, para transbordar ali o coletivo, né? Mas enfim, qual que é o tema mesmo? Então, a pergunta que chegou foi: por que a luz é a coisa mais rápida que existe se a escuridão já está lá? Então, é aquilo que a gente sempre explica, ó. Espero que tenha dado para ouvir aí a pergunta, mas qualquer coisa está no título aí. Por que a luz é a coisa mais rápida que existe se a escuridão já está lá? É o que a gente sempre fala. Isso é uma pergunta binária, temporal. Lá, cá, está, estive, entendeu? Você está analisando através de passado, presente, futuro. Você já está preso, né? Você já está analisando dentro de um processo. Esse processo que é atemporal. Esse processo que possibilita você ter tese, antítese e síntese. Passado, presente, futuro. Entende? Passado, futuro, presente. Você analisa duas perspectivas e posiciona ao meio, né? Tese, antítese e síntese. Então tá, eu entendi. Eu tô dentro de um padrão. Mas o que que seria esse padrão, então? O que que é o fora desse padrão? É o que a gente sempre explica, é os 7/12 momentos eternos. Quando você fala luz e escuro, você está tendo uma análise binária. Mas para você ter essa análise binária, você precisa entender essa coerência, né? Que é o de alfa a ômega, do fim pro começo, do começo pro fim, né? É do 1 ao 13. A gente explica isso muito. Eu não vou detalhar muito aqui porque fica muito grande. Mas você precisa entender o quê?
O que se chama de escuro, né? É o vazio do nada. Ele é escuro, né? Porque já é ômega mergulhando em alfa. Quando esse escuro que queima, que é parado, é vazio, parado, para ele não ser parado, ele precisa se mover. Quando ele se move, é a mínima fagulha de pensamento, a mínima fagulha de respiração, de movimento. Quando esse movimento se destaca desse vazio do nada, ele já é a luz, entende? Mas para ele fazer todo esse processo, que é o cubo de Metatron, que a gente explica muito bem na nossa escola, Flor da Vida, né? É a coerência, é a estrutura da luz. É aquelas possibilidades que existe para a luz se mover sem se perder nesse nada de novo, nesse escuro, entende? Quando a luz faz esses 12 processos e se vê lá no fim, no 13, lembra novamente que ela já era esse 13 procurando lá em ômega, alfa procurando em ômega, ela vê que era ela mesma, né, ali, né, o 13. Então aquilo que era escuro, tudo que era escuro ao redor, agora vai para o meio. Esse é o sol negro, né? Lá da Antártida, lá, olhando o centro da Torres ali, por assim dizer. Aquele vazio total agora vai para o centro. Entende? Você não. Tudo que era o escuro, né? Era o nada. Agora tudo que há é a luz, se observando, né? É difícil explicar sem entrar em muitos detalhes. Mas eu vou fazer essa live aqui, eu vou colocar ela no meu canal, né? E vou levá-la para o portal, nosso portal escoladeluz.com.br. E ali eu vou deixar no corpo da matéria várias referências para serem estudadas, né? Partes do livro, né? Matérias sobre a geometria, os momentos eternos, de forma poética e de forma lógica. Vou ver se eu acho alguns outros vídeos meus, algumas outras matérias que ajudam a entender essa questão. E vou conectar ali os pontos, para quem quiser entender de fato como que é o processo, poder desdobrar esse pacote, mas o que precisa ser entendido é isso, ó. Luz e escuro já é comparação binária. E para haver comparação binária, você necessita desses processos atemporais. E aí tem muitas pessoas que chegam na escola aí, cai de paraquedas, ou alguns meio antigos que não desdobram, entende? Parece estar preso na cachola. Sempre fala, ah, mas o 7/12 é só uma criação desse universo, do humano. Quem que pode afirmar que não existe outras geometrias, outras possibilidades de fazer geometria aí no infinito. Mas então, até o infinito, até outras possibilidades, já depende dessa. Porque essa geometria, ela se faz e se fez atemporalmente. Porque não existe nada que você possa imaginar, que você possa analisar, que você possa observar, que fuja desse padrão. Porque esse padrão é tudo que há, porque não tem como. Imagina, o vazio. O vazio já é referência, o nada já é referência daquilo que há. Entendeu? Aquilo que existe que pode contemplar esse vazio. Esse vazio, para não ser vazio, ele precisa se mover, certo? Para não ser parado, ele tem que se mover. Para ele se mover, não importa para onde, ele tem que criar um tecido magnético. E quando algo se move, vai falar que existe alguma possibilidade de se mover sem ser para algum lugar. E o mínimo que existe movimento, para qualquer lugar que você vá, você estará indo para frente. Esse que se moveu para frente girou para trás. Assim começa a teia magnética. Para você não ir para qualquer lugar, você tem que fazer uma simetria. Se moveu, você tem, ó, dois pontos. Dois pontos tem uma reta. Quem observa essa reta é o 3, ó, alfa, beta, celta. Eu já cansei de explicar isso, não é possível que as pessoas não conseguem entender. Para qualquer teoria, entende? Você pega ali, ó, pega as palestras, né, pega os vídeos que tem sobre o livro de Urântia. Eles vão começar, ah, que tem o sétimo universo de 1 bilhão de. Sabe, aquelas possibilidades, eles mesmos mostram, eles pegam e vai lá no universo máximo lá, ó. Tem um central e tem outros posicionando aqui, ó, tá vendo? É a mesma geometria. Aquelas possibilidades que existe de você observar alguma coisa. Se você começar a entrar aqui dentro do seu corpo, dentro de qualquer coisa, você vai ver, nossa, um universo com 1 milhão de possibilidades, entendeu? É uma célula. Aí você vai entrando, entende? Se você for entrando dentro do átomo, você sai nos astros. Se você for entrando dentro dos astros, você sai no átomo. Nada foge disso. E qualquer possibilidade de você ter teatro, qualquer possibilidade de experimentar alguma existência, algum mundo, algum planeta, alguma coisa, você precisa desse processo. E é isso que tem que ser entendido. Que nós, a imagem e semelhança do todo, contemplamos a sua obra. Que é fugir dessas infinitas possibilidades, que tudo pode ser tudo, então sendo tudo, tudo é nada, e para esse nada não ser tudo que há, você precisa ter o quê? Um reino. Você precisa trocar perspectiva. Você precisa trocar momentos. Então, independente de para onde você vá, que dimensão, que mundo, se isso não fosse levado em consideração, você não poderá ter um reino harmônico. Entende? Então, se isso pode ser levado em consideração aqui, entendido aqui, por que não ter um reino harmônico aqui? Já não dizia a maioria dos físicos quânticos aí, ó, já não explicou o Hélio Couto, citando esses físicos aí, que todas as realidades elas são vibracionais, que é tudo uma onda só. Alguns físicos não falavam, no seu quarto você tem todas as dimensões.
Então por que essa brisa de querer sair, ir para outro lugar, ir para outra dimensão, ir para outro espaço, e tudo está aqui? Por que não se organizar internamente e criar o reino aqui? Por que essa brisa de querer ir para algum lugar? É falta de entendimento, é falta de desdobramento consciencial, é falta de entender a cognição mental. Percebe? É dissolver a obra, dissolver o véu. Aí você vai entender que dissolver o véu, que esse dissolver, né, que esse expandir que todo mundo quer, é cair na morte. Por que cair na morte? Não tem nada a ver. Você vai expandir, você vai iluminar. Não é. Porque quanto mais você expande, mais você vai conectando com, com essas frequências. Entende? Você vai pro vazio. Você pode criar o que quiser. E se você pode criar o que quiser, se você vai pra esse sozinho, tudo você pode fazer. Você não precisa de ninguém, né? Você é tudo. Você é autossuficiente. Então, peraí, se você é tudo, se você é autossuficiente, você tá sem companhia. Porque você é o outro que você quer, gosta. Você é o filho que você queria ter. Você é tudo. Então, ao mesmo tempo, você é nada. Imagine essa possibilidade de você... Tudo que você quer é agora, é agora, é agora, é agora, é agora. Então, pra que você tá morto, entende? Pra você existir, você precisa de movimento. Pra você se movimentar, você precisa de perspectivas, de parâmetros, de relações. Assim como as cores. A luz passa no prisma, reflete 7 cores. Com suas terciárias, formam 12. Aí tem gente que fala, ah, repetindo, papagaio, repete o que o Bob fala. Não tô repetindo. Analisa as cores como são. A luz, ela passa no prisma. 7 cores, com seus terciários, formam 12. Cada uma tem uma cor diferente. Então são verdades relativas, que vêm de uma verdade absoluta. Que é a plena. Essa verdade absoluta, ela se fragmenta e vira verdades relativas, que são reais. Entende? São as cores. Se é vermelho, fala assim, não, que real, que real sou eu. O vermelho que é real, o amarelo não. Entende? Se elas se conflitarem, não tem harmonia. E se o vermelho convencer a amarela que ela que é real e a amarela não, e a amarela se desfazer pra querer ser vermelha, desfez a luz toda, não tem luz. Desfez todo o processo. Pro processo existir, tem que haver a coerência, tem que haver a comunhão de perspectivas, realidades paralelas, né? Relativas, que se complementam e não se destroem. Porque elas vêm de uma realidade única, a absoluta. Então quem vem com esse papinho, ah, não existe verdade absoluta, porque não entendeu nada. Tá buscando ainda, é um buscador. Tô falando que é errado? Não, também já fui, mas eu encontrei. E quem encontra tem a obrigação de dividir esse peso com aqueles que também encontraram. Pra não queimar no vazio absoluto do nada. Para ter existência. Para compartilhar momentos. Será que dá pra entender isso? Será que foi claro? Tenta dar um salve pra galera aqui. Salve aí, Letícia Soares, Gabriel Ramos, Suelen. João Gonçalves. Salve, Pedro. Salve, Isabel Cristina, minha mãe. Salve, Vinícius. Salve, Eli. A Dri tá aqui do meu lado. Salve, Dri. Quem chegou aí agora sim e tal, não pegou o fio do meado, não vai entender muito bem o que eu tô falando, mas é só reassistir a live depois que eu encerrar. E também essa live vai estar no meu canal, né? Eu dou um grau aí no áudio, nas coisas, levo pro meu canal. E depois vai estar no nosso portal também, que é escoladeluz.com.br. É, quem tá chegando novo aí, ó, não vai dar ouvido para as pessoas que falam ou que deixam de falar da gente, verifique por você mesmo. Veja os nossos vídeos e tal. Não se apegue em estereótipo, formas de falar, formas de vestir, formas de agir. Não, não se apegue nisso. A gente é real. Eu sou isso que você tá vendo. Mas olha como eu posso dizer? Não tem como, né? Eles são acostumados a estereótipo, né? Terno, gravata e se não for assim... Eles preferem assim, né? Igual eu falei na última live. É, os políticos fazem de idiota as pessoas simplesmente porque eles vestem estereótipo, né? Gravata, terno, né? E aí... Tudo bem, aí aceito qualquer coisa. A porta é estreita. A porta é estreita. Salve Wesley. Salve Savin. Salve Matheus, tá aqui com nós aqui. Tal Marley. Salve Amanda. Tommy. Salve Edson Júnior. Salve Karina Ramos. Daniel Santos. Jax Moreira, salve. Salve Shirley. Salve André Menezes. Então é isso aí, galera que tá aí há um tempinho já, tá dando pra entender o raciocínio? Tipo,
É foda pra mim falar desses temas. Eu fico um pouco, assim. Até isso é difícil falar. Ficou nervoso, não é um cara. Perdeu o controle. Essa galera que não entende o que são as emoções eternas, né? Que eles vêm com esse negócio de ego. Ah, é o ego, é o ego. Não entende nem o que é o ego. O que mais me frustra, falando de Hélio Couto ainda. A maioria dessa galera que vem querer falar coisas, mais coisas, é a gente que tá iniciando o trabalho do cara, começando a estudar agora. Não entende nem o trabalho dele, que é querer falar do nosso. E eu pego e ainda falo, então vamos conversar, vamos fazer uma live aí, vamos em tempo real aí discutir o tema então, vamos colocar os pingos nos i. Não topa. Fica enchendo o saco. Só isso. Mas enfim, a questão por que se a luz é mais rápida, né? É a coisa mais rápida do mundo, como que o escuro já está lá? Porque a luz, para ela percorrer, né? Esses movimentos é preciso desse padrão, né? Por isso que as estrelas nunca erram o seu caminho, né? E o caminho é onde? Por onde que a luz percorre? É pelo escuro, né? Pelo vazio. Então é por isso que o vazio está em tudo se a luz não tiver por onde percorrer, né? E expandir ao máximo a ponto de sair dessa coerência, desses parâmetros, é cair nesse escuro vazio. É ter que criar, entendeu? É queimar no escuro, no vazio, do nada. Tô falando em hidril. Falou? Mas enfim, eu não vou me estender muito não. Espero que tenha dado para entender aí a questão da luz. Sobre a luz aí, ó, tem mais vídeos no meu canal. Tem um vídeo no meu canal que eu gravei com o Bob ainda. A gente gravou junto, que é sobre ele usando o aro da bicicleta para explicar a torres ali, entendeu? O centro ali, o ponto zero, as bordas que se movem mais rápido em relação ao centro, né? Enfim, e tem que se mover mais rápido em relação ao centro, mas é um outro assunto, é complicado de entender para muita gente se não começar ali desdobrando. Como que eu posso dizer? Tem coisas que não dá nem para falar se a pessoa não tiver os pacotes anteriores para assimilar, né? Senão eu vou ter que explicar tudo, né? E vai ficar uma live gigante. Ontem vi uma pessoa acusar a escola de Lúcifer propagar o ódio. Me mostra onde ela mudou de assunto e começou a ofender. Então, é assim mesmo. É assim mesmo. Complicado. Mas acho que é isso aí. Será que ficou claro o que eu quis dizer aqui? Dá pra encerrar já? Ficou bom. Deu pra entender aí, galera? Não sei se vocês acompanharam tudo aí o que eu falei. O tema aí, pra ser melhor entendido, é só ir no nosso portal, como eu disse. Eu vou deixar aí anexado aqui no Face, no caso, vou deixar nos comentários. E no meu canal vai estar lá na descrição, como sempre, ou no topo dos comentários. É só querer procurar, querer entender. Agora, se for um aí que quer só falar, atacar, pra mim, ó, tanto faz, entendeu? Pra mim não faz diferença nenhuma. Quem tá estereotipado aí não sou eu, não. Eu tô tentando aí fazer a minha parte. Isso eu tô fazendo. O resto é consequência. Mas é isso aí, eu espero que tenha ficado entendido. Eu vou encerrando aqui. E deixa aí temas nos comentários. Veja outros vídeos para entender melhor. E é isso aí, galera. Na medida das possibilidades, eu vou fazendo live, vou gravando vídeo. E é nóis. Isso pra nós aí, todo mundo. É nóis.